Bom dia, bom dia, caros cripto lovers, criptoentusiastas, falseteiros, mineradores e zumbis, né? Eu já, já, já temos o conhecimento de que existem zumbis no chat nesse exato momento. O chat do bloco está sendo possuído por zumbis. Né, Pump? Bom dia! Bom dia, mas va valeu, valeu a presença aí logo cedo. O cara tá de férias. E, mais tá aí, tá aí segurando a bronca. Valeu, valeu mesmo. Bom, galera, ontem a gente teve uma live longa, né? Bem longa, teve duas horas e meia de live. Não é que eu vá compensar isso hoje, né? Mas, sim, não é pra. Aquilo foi foi exceção. Né? Mas hoje, hoje a live. Eu vou subir, eu subo ela pro YouTube hoje, que teve uma galera perguntando na no Twitter. Pô, mas, né? Ah, no Twitch eu não consigo assistir Eu falei, assisti no YouTube, que depois eu subo Ah, mas quando sobe, tá a galera querendo Mas assim, a gente tem um acordo, né A gente tem um contrato social E a, a live, é, ela acontece na Twitch Os inscritos podem assistir A live a qualquer momento do dia Tá livre Os arquivos, tudo E depois, aí com um tempinho, aí eu subo no YouTube Pros atrasados, né Que não pegaram a nossa live às oito da manhã Que agora é oito, né O horário mudou, agora é oito da manhã Aqui ao vivo, e a live é aberta, a live é aberta, twitch.tv, barra TV, todo dia, a partir de ontem, às 8 horas da manhã, no canal da Twitch E depois, aí com tempo, um dia depois, dias depois, sei lá, eu vou subindo elas com calma no, no YouTube, porque de qualquer maneira toma tempo, né? Mas tamo junto, tamo junto, tá? Morning Crypto aqui, já com a galera no chat quente hoje Lembrando, lembrando, se você tiver Amazon Prime, galera você pode opa, para o sorteio da Trezor. É isso aí, galera, fala exatamente disso. Valeu a lembrança aí, Thiago. O BTT, valeu. É exatamente isso, tá? Olha só, quando esse marcador estamos em 42, tá subindo. Chegamos a 150. Ah, eu vou abrir para sorteio de uma Trezor para os inscritos no canal da Twitch, tá? Então, se você está assistindo no YouTube, esse sorteio é para os inscritos no canal da Twitch. A, agradeço se você der follow, seguir, comentar no YouTube, mas a, a, a live acontece mesmo na Twitch. Tá? Que aqui a gente tem essas ferramentas de sorteio e tudo. Então, é o uma, é uma, é um sorteio de uma Trezor mais curso no valor de mais de 700 reais que eu vou sortear, vou abrir durante uma semana para se inscrever. Então, quem for inscrito no canal... Pode se inscrever no sorteio assim que a gente chegar a 150, tá caminhando, tá? Mas eu tenho mais uma notícia aqui, estamos no episódio 39, próximos do episódio 40, então farei um sorteio especial assim que chegarmos no episódio 50, tá? No episódio 50, então fora essa semana, a outra, na duas semanas, provavelmente teremos mais um sorteio mais bacana aí, é, eu vou, vou dar mais detalhes depois. Vou dar mais detalhes depois, tá? Mas teremos, teremos teremos novidades aí. Pô, 50, 50 episódios de Morning Crypto é episódio pra caramba. Haja hora gravada, hein? O canal no YouTube lá deu mais de 3 mil horas assistidas agora no último mês, nos últimos 30 dias. É bastante. Agradeço a galera que tá envolvendo, tá dando follow, tá curtindo, tá mandando mensagem, fazendo doação, se inscrevendo. Tudo isso ajuda a gente. É motivo a gente a continuar, né? Ontem, vou fazer uma meia culpa aqui, né? Ontem eu esqueci de abrir a, as apostas. <laughs> Galera cobrou depois do, do da live e, cara, aí já tinha fechado a live, eu vi as mensagens, foi mão na cabeça, falei, putz, esqueci de abrir as apostas. Mas hoje eu abro, tá? Mas pro final lá eu já abro as apostas hoje no final da live. Ó o pump engraçado de lá sorteio um BTC. Cara, se eu tivesse um BTC agora para sortear, você pode ter certeza que ele ia ficar muito, muito bem guardado, tá? Talvez não um BTC, mas pode ser relacionado. De repente uma fração de BTC, não sei. De repente um um, um sat, uns milhares de SATs? pode ser. De repente isso aí entra na pauta aí, tá? Mas está dentro do radar, tá, tá? Tá relacionado aí. De repente uns Alguns sats, eu acho que pode, já pode ser legal Né? E aí Quem, quem, quem ganhar a treasure Pode mover os sats depois pra treasure Né? Eu gostaria muito que a pessoa já tivesse A treasure, pra eu poder sortear E já ir direto pra treasure Né? Se a pessoa ganhar também Óbvio, né? Se o mesmo ganhador da treasure For o ganhador, aí Né? Poxa, mas Teremos, teremos sim, teremos novidades Nesse sentido, como eu já venho dizendo Eu venho dando spoiler, falando, olha só Galera de game, sorteio skin. Eu tô vendo sortear coisas que são relacionadas aqui à nossa live, né? Ao nosso ecossistema, a nossa nosso dia a dia. Então, por que não? Por que não? Então, teremos novidades em relação a isso, mas lá, é episódio 50. Podem esperar, tem mais 11 episódios, né? É, chegaremos lá, chegaremos lá. Chegaremos ao episódio 50. Então, como não temos hoje o que pagar, né? Já falei aqui, ó. Você pode usar. Ah, só a última, né? Você pode usar o seu Amazon Prime. Custa R$ 9,90. Ah, mas eu tenho que pagar... Cara, se uso... você acha que a live não vale R$ 9,90, usa o Amazon Prime para baixar livro, para baixar vídeo, música, ter frete grátis na Amazon, é, sei lá, promoções da Amazon, uma porrada de coisa que a Amazon dá. Além de tudo isso, aí você pode se inscrever na live gratuitamente, que você tem acesso aos arquivos, você ajuda a live, com certeza, né? É, você não vê propaganda, você vai ter benefícios aí no chat, vai ter o badge do Bitcoin, né? Então, 9.90, tá? É, faz pelo Amazon Prime, não faz pela live não, faz pelo Amazon Prime que vale a pena, né? Consequentemente, você pode deixar seu Amazon Prime aqui com a gente e vai ajudar a gente bastante, tá? Então é isso, recados dados. Vamos começar aqui a pauta de hoje. Então como que é lá, Thiago? A gente aceita a Ether também. <laughs> ah, o ganhador leva BTC, o resto leva ShibaCoin. Pode ser ShibaCoin, pode ter certeza que meme coins estão no radar. Né? Eu acho que pode ser interessante. Cara, não é investimento. É prêmio. Você pode guardar como colecionável, né? De repente ganhou lá no Morning Crypto. Mas, mas caminharemos nesse sentido, pode ter certeza, Tá? Aí vocês me falam aí ah, se o áudio tá legal porque eu dei uns tapa no microfone aqui. Tô vendo se ele tá na posição, configuração, tudo se tá legal. Mas vamos lá. conta de hoje, né? Vamos falar de índice de preparo dos países para o Bitcoin. Teve uma, o pessoal fez um, um índice, né? Um relatório com o um índice. E eu acho legal a gente dar uma olhada no índice. Vamos ver a posição do Brasil nesse índice, né? Como que o Brasil tá preparado para o Bitcoin? A gente olha os critérios que eles usaram. Né? Vamos falar também sobre bancos e reguladores aí, né? continua dando dor de cabeça para a Binance. Continua falando caca ao redor do mundo. Né? Vamos ver o que, que acontece. Vamos falar sobre a, sobre a prisão do rei do Bitcoin e outros outros golpes que aparecem apareceram no mercado. Vamos dar uma uma passada por eles, né? Vamos falar se Bitcoin aquece lago. Cara, a galera lá em, lá em Nova York está reclamando que mineradora de Bitcoin está aquecendo o lago. <laughs> vamos, vamos entender o que é essa história. Vamos falar dos ataques ao Bitcoin.org, que o cobra está sofrendo lá, né? o, não o cobra, né? mas o bitcoin.org e, e ele, né? É, indiretamente. E vamos falar também sobre Grayscale e Ada. Uh, bacana explicar como faz para associar a conta da Amazon com a Twitch. Então, lá embaixo. Lá embaixo. Uh, tem um botão inscrever. né Tem um botão inscrever. E aí, lá dentro do botão inscrever, ele não é tão simples para quem está no celular. Né? Quem estava quem explicando outro dia, ele não é tão simples para quem está no celular. Pelo site é super claro lá. Você clicou no inscrever. Aparece no site, já tem a opção lá do Amazon Prime, né? Mas pelo app não é tão simples. Realmente, fica escondido lá. E, ó, oh, o Daniel colocou aí no chat, ó: tem o passo a passo no Google. Entra na página do Prime Gaming, clique em conectar-se, faça login com a conta da Amazon, clique em vincular a conta a Twitch, confirme. Boa, oh, obrigado, Daniel. Obrigadão. Tá, é, vou até salvar esse texto depois aí, quando a galera perguntar, a gente cola. Valeu, valeu toque. Vou até por, vou pôr no bot depois isso aqui. Você salva esse texto, meu? Tá, a Miriam vai, vai copiar e colar o texto e depois a gente, produção, né? Produção aqui. Produção vai é copiar e colar o texto, depois eu boto no bot. E aí quando, bota um comando no, no bot, tipo, vincular a Amazon é, Prime na Twitch. E aí... Fica no bot lá, e quando perguntar, é só dar exclamação, comando e aí o bot já fala. Tá, Daniel? Eu vou, vou colar seu texto no bot. Obrigado. Valeu mesmo. Valeu mesmo a força. Vai ajudar a galera bastante. Bom, vamos lá. Então, esse índice. Eles levaram em consideração. O, uma das coisas, né? Que nesse score deles aqui. o, o Inclusive o índice de ATMs, né? E os países têm disponíveis. Número de ATMs instalados. Aí você já começa a pensar. Vixe, estão levando em consideração o índice de ATM instalado, o Brasil lascou, hein? Pois é. Então vamos correr lá. Olha só. Os países mais desenvolvidos, tá? Anota aí até 10. Uns 7,13 levou os Estados Unidos. Ninguém tem 10, hein? Nenhum país tem 10. Espera que eu. Deixa eu perto aqui, que tá longe, né? E eu já não sou tão novo e o óculos, vocês já perceberam, né? Depois de ontem lá, eu não, não consegui enxergar abril nos relatórios, eu tava vendo só janeiro, porque, né? Mistura as letras. Aí o. Até o Padovan falou: não, tem abril aí, pô. Né? Cara, cegueta, cegueta. Mas vamos lá, o computador tá mais perto aqui, enxerga melhor. sete então, lá, 7.13. De 10, né? Estados Unidos, 6,47%, Cyprus, 6,3%, Singapura, Hong Kong e Reino Unido. Tá? As cinco primeiras posições. É, tem uma explicação aqui e tal. Mas olha só. Os, os Estados Unidos, cara, tá liderando. Está na pontuação deles aqui geral. Teria mais ou menos 17 mil ATMs provavelmente instalados lá. É muita coisa, né? Olha só, aí tem a lista. A lista aqui com a pontuação todas os caras. E a explicação, beleza. Legislação, né? o score de legislação, a situação total tal. Bacana os caras terem feito isso aqui. Mas aí a gente pode rodar bastante país lá. Ah, Edilson, você passou o Brasil, você passou o Brasil, né? Pode colocar lá na lista. Não tem Brasil na lista. Ela nem entra. Brasil não chega nem na posição 76. Eu vou colar isso aqui no chat, se vocês quiserem ver. Talvez, talvez, sei lá, né? Se alguém conseguir botar o banco de dados a posição no Brasil lá, fica boa. Mas não tem, não tem Brasil na lista não é um não é, não pode talvez nem ser considerado um dos países aí com crypto ready, né? Prontos para cripto. A gente sabe como é o Brasilzão, né? E o, o trabalho que a gente tem aí de educação, reguladores e tal. Mas a única coisa que o Brasil tem hoje, para nossa infelicidade, é exchange. Tem umas tem umas iniciativas de DeFi sem sombra de dúvidas, tem umas boas umas boas iniciativas, boas mesmo na área de blockchain, de supply chain, saúde, governança, original mine, né, cibersegurança e governança, tem a original mine, mas a gente está muito atrasado. A gente está muito atrasado. A gente precisa mesmo continuar esse trabalho de educação, continuar influenciando o político, né? Ah, é verdade. O mudou de nickzinho lá. O vá mudou de nickzinho, mandou lá grande parte do BR não tem nem energia ainda não tem nem energia não tem telefone não tem internet né internet a a Estônia ela eles têm uma, uma regulação cripto aqui já bem definida tem uns ATMs tal mas levar em consideração o tamanho do país também né a Estônia ela tem o tamanho geográfico do Rio de Janeiro tamanho né tamanho mesmo é, do Rio de Janeiro assim tem 1.3 milhão de pessoas ah, o Rio de Janeiro tem 16 milhões de pessoas, para o mesmo tamanho de terra, mesmo tanto de terra. Tá? Aqui eu pego um ônibus. Quando eu viajei lá para Letônia, que o governo me convidou para ser mentor no, no hackathon do governo da Letônia, lá do Ministério da Economia, é, eu fui aí não aí eu fui de ônibus à volta eu voltei de avião. Cara, foram 6 horas de ônibus da capital da Estônia até a capital da Letônia, até Riga rapidão rapidão cara. seis horas de ônibus você chega onde Ribeirão Preto né Rio Preto seis horas de ônibus ZL de São Paulo tem mais gente que a é história provavelmente Zona Sul também né Vamos pegar eu, eu moro na Zona Sul no Brasil né Sou ali, Socorro né que o Socorro já foi tão, tão subdividido mas cara você pegou do Socorro para trás e você pegar do lado direito com o M Boimirim, ou do lado esquerdo, que você vai lá pra, pra Grajaú, né? Final da Atlântica, Robert Kennedy e vai embora, cara. É outro país. É outro país. Quando era escoteiro, a gente, a gente acampava lá na, no sul da Zona Sul. Era tipo, cara. Tem, tem tribo indígena lá. Tem tribo indígena no sul de São Paulo. Então, assim é como falou, né? tem nem energia elétrica não tem cara tem lugar não tem não tem a gente não tem saneamento básico não tem né água esgoto saneamento básico energia elétrica e aí falta um monte de coisa né então a gente fala muito de cripto mas a gente sabe que a gente mora nos polos a gente mora a gente mora em capitais a gente tem acesso a um sistema financeiro a banco a gente tem acesso a abrir conta na exchange e ter conta validade em exchange imagina a galera que não tem nem conta validade em exchange né os peer to peer não tem acesso ao peer to peer é, tem um monte de moeda social aparecendo aí no, no meio do Brasil lá no centrão centro oeste né então o, o a Palma pessoal convertendo para cripto também Marcilac, cara quantas vezes quanta, não foram muitas vezes mas é, quando era escoteiro ainda, a gente fazia caminhada, a gente ia, ia pra Marcilac é, ia, pegava o trilho do trem e descia até Santos ou Peruíbe por trilha para Peruíbe, eu descia até Santos, ali é, desculpa, Santos não, Angra dos não, ali, ali é Santos, é, é trilha do Ouro desce pra Angra, descia até Santos pelo trilho do trem, ali saindo de Marcilac tá, fiz, fiz algumas vezes Mas será que fica a 50km de São Paulo <laughs> pois que já campei bastante lá já fiz bastante bastante trip lá né, no no trilho do trem quando, eu, quando eu era escoteiro era moleque cara ah, e é outro mundo é outro mundo aqui lá não nem parece que é São Paulo mais nem parece que é São Paulo eu moro ali perto da represa Guarapiranga né já é já é zona sul já é zona sul né cara do outro lado da represa já é hum, mata atlântica e praia que a galera que sai ali do da, de trás. Olha só, totalmente assuntos avulsos, né? é uma galera que sai de trike ali de trás da do do Parque Guarapiranga né? e desce de trike até Santos e volta. galera vai até. Passa o morro de trike. Trike é aquele tipo. Parece uma asa delta com motor, sabe? Que tem motor, o cara vai sentado lá e tal. A galera sai de trike dali de trás. É, e vai pra praia pelo peruíbe e volta. Faz cara, isso é tudo mato ali, né? É outro mundo, é outro mundo ali. Né? Não parece São Paulo não. Aí, então é Brasil tá longe. Brasil tá longe, infelizmente Brasil tá longe. Mas é legal saber que tem um índice. Seria legal ver Brasil no índice, né? Que, que entre no índice, que entre no índice. Mas estamos trabalhando assim, tem uma galera que trabalha firme e forte, tem um monte de gente tentando influenciar, tentando criar comunidades, nós inclusive né o bloco aí no chat, tamo junto, galera, vamos, vamos chegar nesse índice e quem sabe ficar bem posicionado no índice né esperança esperança é igual barata é a última que morre, tamo lá, né bom, continuando aqui nas faltas do dia. Temos mais assuntos, temos mais assuntos. Vamos falar de reguladores e bancos, né? Olha só. Ah, cara a, caramba, perdi. A Binance está desapontada. Porque o Berkeley está bloqueando os pagamentos dos usuários. Vocês já viram isso acontecer no Brasil? Cara, acontece o tempo todo, né? Não só... Não só... A, a, o teu bloqueio de pagamento com as contas são encerradas, né? Conta de exchange encerrada e conta de cliente encerrada. Não só a conta do cliente da da exchange encerrada, como as contas dos familiares são encerradas também. Olha só, tem caso, tá? Não é brincadeira não. Tô fazendo meme aqui, mas tem casos no Brasil que não só a conta de quem tinha conta na exchange do usuário da exchange foi encerrada, como as contas dos familiares do banco, a conta do banco dos familiares também foi encerrada, por tabela. Olha o que os caras tiveram de onde fazer já na, aí no BR. É, isso, isso acontece com mais frequência do que a gente gostaria que acontecesse. Mas sim, Binance está passando uma. Uma dor de cabeça aí junto com reguladores, a gente viu na live de ontem, né? Diversos países aí já, agora, e vão ter outros provavelmente, né? A coisa continua dizendo que a Binance não tem licença para operar, que os tipos de produtos que ele oferece não poderiam ser, ser ofertados. E aí, banco fechando conta, é, fech... aqui não tá nem falando em fechar conta, tá? Tá falando que tá pa... bloqueando os pagamentos, o cara tenta fazer uma transferência pra Binance e é bloqueada, né? E isso... Cara, a gente sabe que é ladeira abaixo, né? Quando os caras começam a perseguir assim. Vamos ver, vamos continuar acompanhando essa novela aqui, que a novela continua, né? E os reguladores, né? Os caras falando que esse, essa dor de cabeça de reguladores em, em cripto e tal saiu. Esse artigo pô, no Market Insider, até aí, cara, para você ver como, como uma coisa vai puxando a outra, né? caras falando que essa perseguição dos reguladores para quem mexe com cripto e tal pode aumentar ou criar uma bolha cripto. Olha onde chegamos. Os caras fazem um relatório, um artigo dizendo que. o regulador, vocês estão dizendo que. Vocês, a maioria, né? Diz que criptomoeda é bolha, Bitcoin é bolha e tal. Vocês ficam falando aí de bolha e vocês aí vocês estão criando uma bolha, né? Então, vou até colocar aqui esse artigo que pode ser do interesse da galera. Dar uma lida. Não é mais sobre. Ah, lá. Fechou minha conta porque estava transferindo cash para o banco na 8 na Califa. Hum, cara, é, é. Infelizmente, é um movimento dos bancos aí. Não é. É bem chato, né, André? Cara, acontece com muita gente. Acontece com muita, muita gente. Não só os usuários das exchanges, como qualquer empresa que tenha. Que mexa com cripto, né? A própria OriginalMy. A gente trabalha com quatro blockchains diferentes hoje. A gente precisa manter fundos para poder fazer os registros nos blockchains, né? Quando a gente compra fundo? A gente compra fundo em exchange, porque você precisa justificar, é tudo corporativo, né? Para justificar, você não pode ficar com, comprar com P2P para a empresa, tá lascado. Então, você tem que ter uma conta corporativa no exchange, transfere da conta do banco para exchange, compra cripto e tal. Cara, é perrengue todas as vezes, perrengue todas as vezes tem uma galera que tá, tá se movendo ó, o Amo de Nick, ele a galera a galera tá usando o banco digital internacional e conseguindo fazer umas, umas jogadas aí de fazer a transferência via banco digital internacional transferir pra para exchange né compra a cripto compra as coisas lá fora manda através de dropshipping shipping pro Brasil o pessoal tá o brasileiro é criativo você precisa se virar né porque os caras vão vão dando dor de cabeça você vai se movimentando e encontrando caminhos. A gente já falou disso aqui antes, né? O mercado você não consegue fechar o mercado, o mercado se adapta, o mercado abre novos caminhos, abre novos trilhos, abre novos roteiros. Né? E os caras tentam bloquear, mas não tem, não tem, muito disso não. Então esse artigo aqui vem falando, né? Fala da Binance, obviamente a Binance puxou o assunto, né? E aí os caras vêm falando que essa, essa perseguição dos reguladores podem inflar uma bolha. Né? É bom ou ruim isso aí? É ruim pra caceta, né? É, é muito ruim. É muito ruim, porque toda vez que o pessoal fala Ah, é bolha, criptomoeda é bolha, tudo. Mas trabalho a gente tem que fazer de educar, de conscientizar, de mostrar qual a realidade, como funciona, como ajuda, como os benefícios, né? Porque os benefícios superam em muito os malefícios. Só que não adianta eu falar isso para vocês, que quem tá aqui no bloco sabe agora a gente tem trabalho falando para manda os mandachuvos, os caras que canetam. Esses caras têm a cabeça de ostra, muitos deles, né? Não todos, óbvio. Tem uma galera com a cabeça bem aberta, mas tem uns cabeça de ostra lá que eu vou te contar, cara. Como é difícil? Como é difícil? Mas vamos lá, vamos lá, bloco. Olá, ah, o bloco lá falando, né? Estou usando o banco digital internacional para evitar esses problemas. Pois é. E vamos, vamos, vamos... Eu, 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 eu peguei um artigo internacional porque, assim, no Brasil foi super noticiado. Até compartilhei o portal do Bitcoin ontem no Twitter, né? Logo que eu vi. Porque, na verdade, eu vi na UOL. Na hora que eu cliquei no link, entrou no no portal do Bitcoin. E, cara, que legal o trabalho dos caras de aparecer na front page da Wall, da né? Eu botei o link lá. Porque, pô, legal, tá na primeira página da UOL com um o assunto, né? Portal do Bitcoin. Parabéns, mérito. E não é a primeira, tá? Já houveram outras vezes. E toda vez que eu ver, clicar e marcar, vocês vão ver que tem tweet meu. Não são muitos, óbvio, mas toda vez que eu vi, eu tirei print da página da UOL, marquei o, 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 a chamada e pus o link direto pro Portal do Bitcoin. Ponto positivíssimo. Esses caras. Significa que eles estão tendo um acesso e inserção aí que, que obviamente pode influenciar muita gente, né? E os caras têm muita notícia boa lá. Então, olha lá, o André Julião colocou lá. Ó, é, BS2 no Brasil recomendo. Você transfere da sua conta corrente reais para dólares em um segundo. 24 por 7. Legal. Legal. Então, olha só. né? O cara estava no Brasil. O cara estava no Brasil e, e eles dizem, né? O, do, o esse esse problema que o Bitcoin Banco é, causou teria um problema de mais ou menos 1,5 bilhões de reais, 1,5 bilhões de reais, cara. E foi preso, foi preso ele, e a esposa mais acho que mais duas pessoas né e vamos ver quais vão ser os, os próximos os próximos passos né a polícia civil lá no portal do Bitcoin cara vou vou achar aqui ó Eu acho que é, é justo até colocar vamos lá portal do Bitcoin Portal do Bitcoin, últimas notícias. Vamos, vamos. E ó. Aqui. Ah, vou pôr o link aí para vocês no chat. E essa, essa, essa questão aí que aconteceu com o portal do Bitcoin no passado, vocês viram que cara levou o mercado inteiro pro buraco, né? Por quê? Porque as empresas todas estavam se alavancando umas nas outras nesse esquema furadaço, furadaço, tá? Então foi. Nessa, nessa, nesse rolo todo, né? De bitcoins, usuários, sumiram, um monte de gente parou de pagar, é, não parar de pagar porque os caras não, não eram pirâmides, né? Os caras tipo, não permitiam mais saques, porque a primeira coisa é fui hackeado para de permitir o saque aí vai, não vamos dar um jeito vamos devolver o, o, o Bitcoin pode ficar tranquilo aí os caras somem do mercado desaparecem, né então a gente tem pelo menos três ou quatro aí que deram problema mais ou menos na mesma época e eu, eu, óbvio eu não sei não sei não vou não vou afirmar mas como eu não acredito muito em coincidências eu acho que as coisas estão interligadas uma tava conectada na outra. Se alavancando trocando bitcoin na outra tá é minha teoria teoria pessoal tá? não tô estou chutando aqui, não é afirmação, mas acredito que uma estava alavancando a outra, fazendo jogatina aí com jogatina né entre aspas com os bitcoins dos usuários e muito bitcoin de banco de dados, muito bitcoin de banco de dados e foi a essa conclusão que a polícia civil chegou. Né, que eram bitcoins de banco de dados, aí, com esse sistema Fortnox que com, conectou várias exchanges, várias exchanges e, cara, a gente pode mencionar aí que passaram por problemas, né? Vamos lá: Bitcoin Banco, um, Trix, 2, Atlas 3, BWA, 4. Quem mais? Um monte de gente já tinha mais exchange conectada nesse Fortnox, né? Umas exchanges do Rio de Janeiro. Uma galera aí. Sumiu todo mundo, né? Não encontro os caras. E, e os Bitcoin do povo? E os Bitcoin do povo? Promessa de recuperação judicial. Vamos devolver. Faliu. Vamos... Sumiu. Né? Sumiu. E Bitcoin que é bom sumiu também. Então esses caras todos, Bit, né? XBit, Atlas, é, BWA. Todas passaram por problemas Anubis. A, é, a da Anubis também foi bizarra, né? Anubis foi bizarra. Ela passou por um problema de cálculo lá. A galera tava coment, começou a comentar. Um cara fez um. E pegou o wallet, tentou bater transações com as APIs, tudo, não bateu. Na hora que questionou, falou: Cara, tá faltando aí acho que 40, acho, né? Se eu pouco me engano, eram 40 bitcoins. No dia seguinte foi vendida para Atlas. Incorporaram a empresa com tudo. E aí não devolveu nada, né? Tipo, galera, a Atlas ainda devolveu aquele Bitcoin Atlas pra galera? Não foi? E aí o Bitcoin Atlas valia tipo nada e a galera fala: ah, "Ó, a gente, tá pagando aqui, ó, tem um Bitcoin tem um Bitcoin aqui de banco de dados. Tô pagando aqui, galera. Tô escolhendo que eu vou pagar, tô pagando, tá? Tá tudo enrolado. Esse esse rolo todo é, esse esse rolo todo aconteceu porque estava todo mundo no mesmo tecido cara rasgou o tecido foi todo mundo pro fosso junto óbvio né todo mundo é, fazendo brincadeira com o bitcoin dos outros Lem, vamos lembrar de novo se você não tem as chaves da sua criptomoeda você não tem a criptomoeda por isso estamos fazendo o sorteio da Trezor, que está aqui embaixo ó assim que chegarmos a 150 Sorteio de Trezor para que você possa é, guardar a, as suas criptomoedas com você. A gente está falando antes de tudo de segurança. Sempre falo isso, sempre vou falar. Só deixa na exchange o que for essencial. Você está fazendo arbitragem? Está fazendo aquele tradezinho maroto do seu dia a dia? Porque você não consegue não fazer? Deixa lá. Mas não deixa tudo na exchange. Não, não entre em coisa. Ah, Bitcoin. Cara, Bitcoin não se multiplica não se multiplica os caras eu lembro eu falava disso em rede social não podia falar muito porque vocês lembram que o pessoal do bitcoin banco é, eles eles processavam quem falasse que tinha coisa errada no esquema dos caras né quem não lembra lá dos 500 real e, cara ou, ou cara foi tanto rolo tanto rolo negocie coins é, bitcoin banco essa galera toda aí vocês lembram a galera sendo processada que falava nas redes sociais e aí você tinha os caras esses caras todo o bitcoin banco Fortinox, as outras conectadas os caras eles tinham o dom de dizer que era extinto que que eles eram os caras com, de super sucesso eles negociavam mais bitcoins do que as maiores exchanges do Brasil juntas, do do, do do Brasil todas juntas e do mundo juntas algumas delas negociavam mais Bitcoin criptomoeda do que a Binance. E os caras batiam no Pedro falando não nós somos bons vocês estão falando vocês estão com inveja porque a gente é bom. Aí A gente vinha às vezes falava gente o, o número não fecha, não fecha, não tem, não bate gente, não dá. É, e aqui eles explicam, pô, como aqui eles falam, tá? A polícia fala que até a carteira de sete mil bitcoins que eles mostraram pra juíza não comprovaram a identidade da wallet. Usaram aqui as técnicas do Craig Wright. Você mostra uma wallet, mas você não prova que ela é sua, né? E os caras tinham um processo de arbitragem infinita. E a galera só fazendo dinheiro em cima disso, tal. Quem se aproveitou do do meio aí para fazer grana em cima e se Vangloria disso também sacaneou, porque alguém perdeu, cara. Alguém perdeu e perdeu muito, teve gente que perdeu muito dinheiro, muito, tá? Em cima disso. Perdeu muita grana. E a galera esbanjava, tal. Então, aí. Preso por quanto tempo? Não sabemos, né? A gente sabe como é a justiça no Brasil, falei isso no Twitter. O Brasil tem uma justiça para quem tem dinheiro, para quem tem muito dinheiro, uma justiça para quem não tem dinheiro, né? Para quem tem muito dinheiro, normalmente esses caras são amigos dos caras que decidem, né? É, a gente sabe como essa coisa funciona no Brasil, infelizmente, infelizmente. Então eu sou meio descrente, assim, que vá ficar preso, que vá, não, não fica, não fica. Os caras têm muito dinheiro, não fica preso no Brasil de jeito nenhum, né? É, você não vai. É, os, os caras falaram aqui, ó. Tô indo pro chat lá dar uma olhada. Uma dúvida: se o business no Brasil não é regulado, você não vai preso? É isso? Cara, você não vai. <laughs> aí o Mim falou, né? Você é, não vai preso independente do que acontece, desde que seja rico e influente. É isso aí, é o que eu tô falando. O Brasil, quem tem grana tem costas quentes. É isso, tá? Você tem grana, você tem costas quentes com um político, você tem costas quentes com a galera que caneta, com a galera que assina. Né? É, ou é preso por pouco tempo ou não é preso é isso aí é isso aí quem tem muito dinheiro a justiça suprema é, é. acho que é consenso né é consenso que o nosso nosso judiciário aí tem, ah, não o judiciário o judiciário tem problemas tem mas a justiça no Brasil eu tendo a acreditar que ela não exista tá a gente pode eu acho que cara é, é é dose generalizar, né? É feio generalizar. Mas, pô, dizer que tem justiça para exceções é tenso, né? A justiça devia ser, né? Geral. Assim, você fala, putz, tem um caso de corrupção na justiça? Tem. Tem um caso de corrupção. Acontece, você tem que aceitar porque vai acontecer. O ser humano é corruptível. Mas o problema é que isso é generalizado. A regra geral é que quem tem dinheiro, não acontece nada. né? Quem não tem dinheiro se lasca. É, já conheci casos aí de cara que, pô, bêbado, atropelou gente. Nem as, nem as cestas básicas o cara tinha que pagar, pagou. O cara conseguiu achar a maior história lá, convenceu a justiça. O cara é, não foi preso. justiça condenou a pagar é, cesta básica pro filho de uma péssima mãe. E o cara nem cesta básica pagou em nada, cara. e nada. Ouvi falar de uns casos assim no Brasil que, pelo amor de Deus, aí... Você fala, cara... O que, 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 que resolve? É, o cara vai lá, tá com fome, rouba comida em, em supermercado. Olha os espancos que os caras tomam. A galera mata o maluco, né? É, é isso aí. É, a é justiça que você cega, mas enxerga muito. Muito, monte. Muito. A justiça enxerga muito, né? É tenso, tenso. Mas não é só no Brasil também, né? O Brasil é o que pode ser o, dos, dos top da lista. Pode ser um top da lista. Motivo pra se orgulhar? Não. No Brasil a gente faz meme. Né? A gente não se orgulha, a gente faz meme das coisas. Porque a gente tá tão anestesiado. E os caras vão anestesiando a gente. E aí tudo vira meme. né? É triste pra caceta isso. Mas isso vai acontecendo no resto do mundo também, né? Então, continuando aí nessas. Nessas histórias. Olha lá, youtuber acusado de fazer um pump dump via Uniswap. O cara. Criou lá um token, né? E o cara era tech lead do Google, meu. Mais de 1,1 milhão de subscribers lá. Ó, o Morning Crypto vai chegar lá um dia, hein? 1 milhão de subscribers. Mas não vai ter token, não vai fazer pump dump, eu garanto. Vocês têm o bloquito aí para brincar aqui, né? Não vem com história, não. Ó, tô rodando. Não vai ter valor, não vai ter valor assim, tá? Já aviso de, de antemão. A não sei que um dia a gente um, consiga transformar isso numa criptomoeda. Eu já falei que é, é do interior. Eu gostaria de transformar isso numa criptomoeda e desvinculá-la da plataforma da Stream, Stream Elements que é centralizada. E aí você tem é, um bloquito descentralizado e criar serviços descentralizados para live. Cara, é meu sonho. Se a hora que eu achar um jeito de fazer, eu vou fazer. Mas, cara, não vamos ficar fazendo o pump dump, não. Vou tentar fazer da forma mais transparente possível. Tá? Não, é, não é bagunça, não. Vamos tentar, né? Vamos estragar o, a, o brinquedo. Mas esse cara aqui é, foi acusado lá de, de quando o preço estava baixo ele manipulava a liquidez na exchange descentralizado. Ele botava e tirava a liquidez. Então, e o cara fez muita grana. Fez tipo 2 milhões de dólares fazendo brincadeira com o token dele. Lá, é, ó, pô, é tenso isso aqui. E saibam que a galera vai continuar fazendo, né? E tem que ter meios aí de segurar essa galera. Ou se ligar do golpe. Eu acho que o mais importante, o golpista, ele não vai deixar de existir. Tá? O blo... o... Nossa, li bloquito ali, bati o olho ali e bloquei os caras. road de bloquitos, na do pump. Pô, vamos, não é road de bloquitos, pô. A gasta é pra mandar mensagem na live, pra participar da live, pra participar das apostas, do sorteio. Pô, é pra usar. Eu sei que tá a galera rodando o bloquito. Aí eu tô vendo, eu vejo lá a estatística. Né? Bloquito só tem no MC. No MC, Haas. Ah, no Morning Crypto, só tem no Morning Crypto. Só Ó, tá? Outros, outras lives aí, os caras vão criar aí. Que nem o Gal Leic, tem o Gal Points. Né? Os caras criam seu sistema de pontos. Mas bloquito só aqui na, no Morning Crypto. E a ideia é que o bloquito ganhe sua independência no mundo. Tá? Eu, eu quero achar um jeito bacana de conseguir converter o mesmo esquema que funciona para live, só que o bloquito seja descentralizado. E que seja descentralizado de uma maneira que você possa usar o bloquito. Né? É, é, cê, é, num, e que evite a fraude. Né? N, óbvio, óbvio. Não quero ninguém farmando o bloquito, hackeando o sistema. Então, mas eu não achei um sistema que seja legal ainda usando cripto para isso. Mas vou achar. Vou achar. Se não for no Ethereum, que é meu sonho que fosse no Ethereum, é, que seja, que seja num outro blockchain de confiança. Mas eu vou achar um jeito aí. Ainda. Tá? Os caras vendo no Bloquitos para esse inbox. É, vocês podem. Vocês podem passar bloquito pros bloquitos outros parar, aí, né? Tá. Bloquito é para gastar, Porto. É isso aí. O bloquito é pra gastar. Tamo junto, tamo junto. Tá, mas você pode. Você pode transferir seus bloquitos aí tem comando aí na, na lista de comandos para você transferir seus bloquitos se você quiser fazer uma, uma donation de bloquitos para outro user tá Ó o Iker Beros. sou inscrito no tech antes ele começar com vídeo script o cara é pura ironia e sarcasmo tem gente que ainda cai no papo não conheço o tech lead não conheço tá não conheço mas então a galera tá lá tá lá no twitter lá falando né e não foi só essa não essa semana tá não, não transfere bloquito para mim, não. Eu tenho cinco bloquitos lá. Não transfere para mim, não, que você vai queimar seus bloquitos. Aqui tem um comando no, no String Elements que eu posso é, criar uns bloquitos para mim. É que eu não crio porque não preciso, né? Mas até, até tinha. Eu tinha que tomar vergonha na cara e pôr uns bloquitos na minha conta para eu poder mandar mensagem e mostrar. Tem umas coisas legais, por exemplo, se você mandar é, b, interrogação, espaço t, interrogação, espaço sem interrogação, o, o Quem fica lendo aqui, ETH também, cara, dá pra tirar uma onda. Igual a galera faz com G3X no, no, no gaulês Dá pra fazer com BTC e ETH aqui? Dá pra tirar uma onda gigante com o bot, enganando o bot, cara. Dá para fazer barulho. Mas não faz isso, não, pelo amor de Deus. Não trouxerem para mim, não. O bloquito, se eu precisar, eu, eu crio lá, tá? É de banco de dados. O bloquito não é criptomoeda. É centralizada e eu tenho o poder da impressora. É. É, eu tenho. Eu tenho o poder da impressora de bloquitos. Quero deixar de ter. Quero deixar de ter. Mas, é. É, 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 é isso aí. É com dois Es, Miriam. Tá? BTC? Então dá pra fazer umas, umas brincadeiras aí. com TH, BTC. Tá? Dá, pra, dá, pra, dá pra achar uns. Uns, uns bugs aí do bot aí pra ler as paradas tá bom voltando voltando tem mais tem mais tá a scriptopia vocês devem lembrar aí né a gente já falou disso aqui mas o cara admitiu lá roubar 170 bloquitos não é escasso não não é escasso Xavier não é escasso cara não hoje não tem limite de emissão de bloquitos o bloquito é o sistema vai emitindo conforme a pessoa assiste a live se você assistir um milhão de horas de live ele vai emitir os bloquitos para você, tá? Com a regrinha lá, quem, quem é inscrito recebe três vezes mais, né? Não são um não é x é x vezes três. É, se deu sub recebe mais, deu follow recebe mais e tal. Mas não é escasso, não tem um cap da emissão de bloquitos, não. É só emissão constante aí. Né? Então eu quero, por isso que eu, eu, o negócio de passar para cripto, eu tenho, tem que ser pensado. Não tem problema ela ser escassa ela não ser escassa eu não vejo problema nisso tá é, você pode fazer um, um proof of stake aí de bloquito não vejo problema nisso porque é outra coisa né porque é para outra coisa então pode ser que no no pro live faça sentido não ser escasso né porque é uma mineração que não tem uma regra Todo mundo que tá assistindo tá minerando seus próprios bloquitos. Você não tá minerando bloquito pra rede. Então, quanto mais pessoas assistindo a live, minera bloquito pra rede. E aí a rede diz: Não, não é isso. Você minera bloquito para você. Você assiste a live, você minera bloquito para você. Acho que peso, hein? agradecer, agradecer hashtag, hashtag, rod. <laughs> Boa tentativa, Pump. Não entre na do Pump. Não entre na do Pump. Voltando. Então, criptopia lá diz que roubou 170 mil da Exchange. Já falamos sobre isso. Eu trouxe de novo só para ilustrar que, cara, se, seus, suas, se você não está com a sua chave privada, suas, uma coisa... É, é até, até Bloquito, né? É, repassar Bloquito aqui, eu tenho acesso. É de banco de dados o Bloquito, tá? Não é criptomoeda. Quero que deixe de ser. Quero que deixe de ser de verdade. Quero que o Bloquito ganhe vida. Mas enquanto eu não achar uma forma segura de fazer isso, vai continuar sendo assim de banco de dados. Por isso que eu falei, é brinca. Quer apostar? Aposta aqui na live. Não vai apostar suas criptomoedas lá fora. Aposta aqui na live, tá? Bloquito. Mas olha só. Vocês conhecem o Andrei Piovesan? Vulgo arte, O cachorro do Arte. Esse mesmo. O Arte aí do... Da time da Fúria de CS, né, de Counter Strike. Até ele, cara, postou golpe de influenciador aqui. Uns influencers, inclusive do time da FaZe. A FaZe é um time famosíssimo, tá? A gente tinha o um Brazuca jogando na FaZe, Coldzera jogando agora na FaZe, acabou de ir pro banco. Há poucas semanas atrás, os caras fazendo esquema de pump e dump com os seguidores, cara. A galera é, e aí comprovaram pelas wallets, tá? Tem um vídeo, eu vou postar. Eu não assisti o vídeo inteiro, assisti só o comecinho, um vídeo de 30 e poucos minutos. Botei aí no chat tá, o vídeo. E o cara ele mostra que os, a, a galera esses, esses influencers oh, de time de CS aí. Esses influencers, os caras movimentavam pump e dump, anunciando a cripto para galera, para os seguidores, só que os caras já estavam posicionados. Igual o que a gente viu lá, na história que eu contei, do, do, do Macafe, vocês lembram disso? E não só eles, os tem grupos de pump e dump no Telegram. Só que a, a galera não entende. Se você está num grupo de pump e dump, quando vem o um anúncio, os caras já se posicionaram. E aí, começa aquele movimento de manada da galera comprar cripto. Né? Achando, ah, não vou ser rápido, vou comprar cripto, vou comprar cripto, vou comprar cripto. Quando chega lá em cima, os caras dampam quem, quem tava lá atrás. Então, os caras fazem isso o tempo todo. O tempo todo. Tá. É pirâmide? Não, não é pirâmide. É scam. É pump dump. É a galera achando o um jeito de levar dinheiro. Por quê? Porque tem o um toperão lá. Que acredita no influencer que fala, cara, essa cripto é boa, compra. Só que o cara já está posicionado, meu amigo. O cara já está posicionado, né? E aí se ferra. Se ferra. E perde, às vezes perde muito dinheiro. E perde, às vezes, toda a economia. Às vezes o cara, essa molecada, gasta o dinheiro que era para faculdade. É. Esses dias, cara, assustador. Uma, uma mãe influencer postou, um, fez um post no Twitter achando graça que no celular dela pingou um, um um pagamento, né? Ela viu lá o pagamento caindo e a criança veio rindo, brincando: "Ah, mamãe, mamãe, achei um jeito de comprar dinheirinho no Minecraft". Pô, mano, a criança foi lá, pegou o cartão da mãe, postou e achando graça, sabe? Gente, tem muita coisa errada, né? E aí você vê o que vai o que vai quando olha só os desdobramentos né da, da criancinha que descobriu como dinheiro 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 fácil existe a criança descobriu que dinheiro fácil existe a mãe descobriu que saiu da conta dela né não, não existe fábrica de fazer dinheiro não existe magia tá não é nem, não é magia é tecnologia não tem quando um quando um cara chega falando olha galera estou posicionado nisso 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 porque eu sou. Eu sou fodão, eu sei como ficar rico. Cara, desconfia, desconfia, desconfia porque, cara, assim, 99% de chance dá errado, tá? Eu vejo, às vezes, tem uns Twitters aí, meu Twitter é mó latrina, né, de vez em quando. Passa cada desgraceira, aí você vê cara postando: olha, eu me posicionei um milhão em Bitcoin, me posicionei não sei quanto milhão em Ether, não sei o quê. Cadê as wallets? Cadê a prova de identidade das wallets, meu amigo? Porque assim, só postar eu posso fazer um tweet e falar Olha, tô estou super, tô super posicionado para influenciar a galera A entrar nessas cripto alternativas e nessas shitcoins. É fácil fazer isso É certo? Não, não é certo Não é nem ético, não é nem certo pô. Você... Alguém vai perder dinheiro para que você possa fazer muito dinheiro com isso Então, gente, juízo aí Quando eu falo juízo com seus investimentos, juízo é nisso também não entrem em furada e não não tragam outros para furada que você está se metendo. Né? Por favor, por favor. Mas está o link para vocês assistirem. tá? Não é só empresa grande como Bitcoin Banco. Não é só exchange como Cryptopia sendo hackeada. Mas temos casos aí para ilustrar que influencers manipulando o mercado né? aí. Então, é isso aí, tá? Vamos, vamos, vamos continuar. Juízo, major. tamo junto. Juízo, tamo junto. É isso aí, tá? Juízo tinha que ser. É, morning Juízo. Vamos trocar o nome da Morning aqui pra Morning Juízo. Ver se a galera aprende aí, tá? Assisto o CFM da Convex, assista o programa da ARD, fiquem tranquilos. Cara, super recomendo assinar o CFM. Que relatório bacana, tá? Na, e na dúvida vai de BTC mas assim não como investimento né não vai, não vai ficar fazendo ah mas eu vou acertar o ponto de entrada e saída do gráfico você vai perder você vai perder grana vai, vai perder rios de dinheiro vai perder rios de dinheiro de vez em quando acerta acerta tá e os traders de YouTube só postam quando eles acertam né Até a maioria deles não posta quando quando quebra quebra mesmo né e os traders de YouTube que pede o dinheiro da galera Pra falar, não Dá aqui a grana que eu invisto para vocês Porque eu sei fazer o trade Meu amigo, aí não, né Se você é do bloco, por favor não Nada é deixar dinheiro nos outros para investirem por você Ah, tá? Aprenda a fazer sozinho Se você quer investir, aprenda a fazer sozinho Tá Bom, vamos falar lá sobre Bitcoin Aquece Lago Essa aqui é rapidinho Mas é bacana esse, esse tópico aqui Por quê? Tem uma, uma uma mineradora, tá? Essa Green Green Night, sei lá, como pronuncia isso aí. Essa mineradora aqui, o que ela faz? Ela utiliza como sistema de refrigeração sustentável água do lago XPTO. ela tem uma permissão para fazer isso, tá? Ela não pode entregar água ela tem que devolver água para o lago em temperaturas tal. Então, o que ela faz? Ela tira lá, ela tirar, né, galões, é permitida tirar galões, milhões de galões, e ela descarta de volta no lago 134 milhões de galões. Então, ele tira a água fria do, do lago, usa para refrigerar a mineração, o, o sistema de mineração, e devolve a água para o lago. Né? E aí a galera está dizendo que... Tá aquecendo, de, tá aquecendo demais a água do lago, que acima de 75 Fahrenheit é, pode, pode ser letal para espécies e não sei o que. E estão falando lá, ó. Se você, o lago tá tão quente que parece uma parece uma hot tub. Cara, aí os caras falam, não, meu amigo, a gente tá inclusive devolvendo água pro lago fria. A água não é quente. né, Mas os caras estão movendo lá. Né, entrando com um processo atrás dos caras tal e aí os caras vieram a público e publicaram um relatório diário de da água que é depositada de volta no lago né? e os caras falaram cara não é nada disso não a, a, a gente tá uma média aqui não chega a 50 de média não chega a 50 graus né do que os caras estão pondo de água de volta e o... Os caras estão postando isso lá Estão com relatório e tal Mas assim, para denegrir, para vir atrás Para caçar a galera realmente okay? Ah, tá fazendo mal para o meio ambiente Porque você está usando um processo sustentável De refrigeração Mas está estragando o lago Porque está aquecendo o lago E os caras, é, os caras emitiram um relatório Ah, pus isso aqui porque é meme, meme. É emitiram um relatório tá Com o acompanhamento Diário da temperatura que eles depositam de volta né, no lago. E, cara, não chega nem perto do que a galera tá falando, né? Então, esse negócio de falar de, ah, o Bitcoin não, não usa meios sustentáveis, olha lá, cara. Vai estar meio sustentável de refrigeração para diminuir o consumo de energia. né Os caras não usam ar-condicionado, imagina. Usam um meio natural aí para refrigerar. E... Os caras falaram aqui, ó, só tem 6.8 graus de diferença entre a água que entra e a água que sai. Não chega nem perto do que os caras estão falando, de falar que o lago virou um hot tub. Mas é isso aí, tá? É, luta diária aí. Tomara, o pessoal vai achar mesmo mais sustentáveis ainda, mas tem que fazer e tem que provar. Tem que fazer e tem que provar o tempo todo. é Porque a galerinha a galerinha vai achar motivo. É para falar, não, é mineradora. Se é do Bitcoin é do mal. Se é do Bitcoin, é do mal. Mesmo os caras provando. E aí eu trouxe essa, esse meme aqui. Pra mostrar como que funciona a migração das mineradoras. Né? Eu não acredito que eles estejam transportando as mineradoras para fora de algum lugar. Eu acho que é mais. Cara, deve ser mineradora queimada. Mineradora queima o tempo todo. Mas eu achei uma foto bastante emblemática. Né? O pessoal fez meme, vamos, vamos compartilhar o meme. né <laughs> Cada uma. Não vou falar da Eve Pro hoje, tá? Mas eu posso trazer a pauta. Tá, Inácio. Eu vi ali no chat, tá? É... Mas eu, eu posso, posso falar dela depois. Esse produto novo. Eu acho que eu dei uma pincelada. Falei sobre, só falei sobre ontem da Eve. Falei sobre. Não entrei no detalhe. Mas para entrar no detalhe mesmo, eu preciso trazer aí né, links e aquela coisa toda que a gente faz. Olha só. Bitcoin.org Bitcoin.org, né? É, Bitcoin. Bitcoin.org. Oh, só, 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 só antes de responder ali o dude. Não, cara, não uso, não uso futuros. Tá? Quando eu, eu brincava de futuros. E perdi muito, muita grana. Quando eu brincava de futuros, eu usava BitMEX. Na Binance eu nunca usei. Nunca usei. Nunca usei nenhum futuro na Binance. Eu, eu, usei, eu usei futuros da BitPhoenix. Eu usei futuros da da BitMEX, da Max, tá Nunca usei da Binance, não tenho nem ideia de como que funciona lá. Nem entrei pra ver, para falar a verdade. Tá? Eu tenho a conta nas outras exchanges lá que não tem nem KYC. Aí eu entrei nessas exchanges que não tinham KYC para fazer. Mas, cara, é muito fácil perder dinheiro. É muito fácil perder dinheiro. Muito fácil perder tudo. Né? É tomar um liquid, sair de rect e perder tudo. Tá, eu perdi tudo assim, várias vezes. Lá. Eu falo assim, cara, eu não sou investidor, não sou investidor. E às vezes que eu me aventurei, cara, tomei cada nabo absurdo, né? E seguindo dica de investidor, assistindo, estudei pra caramba, pegando dica com o cara que faz de tudo assim. Cara, vou te falar, é fácil tomar umas uma naba, é fácil, é fácil tomar umas naba. Fácil, fácil, fácil. Ah, então é dose. É voltando, né? O Bitcoin.org começou a sofrer DDoS, né? É, e ainda é um Denial of Service, um Decentralized Denial of Service. A galera resolveu tirar o site do ar pra atacar diretamente o Cobra, né? O Cobra chegou até no Twitter e mandou, cara. Ele falou assim, é... é na continuação dos tweets dele, ele falou, cara, eu não vou fazer nada. Vocês querem dar, deixar down? Vai ficar down, eu não tenho condição de ficar... É, subindo infraestrutura para manter o site no ar. não a hora que vocês cansarem de fazer palhaçada, o site volta. Né? Mas a galera está fazendo DDOS lá no Bitcoin.org. Isso é uma continuidade das retaliações e da perseguição que estão fazendo com esse cara. Né? A gente viu o UK, tem um episódio aqui que a gente fala disso, vai no detalhe né, do, do processo lá. Então isso aqui continua sendo comunidade fazendo. As é, sendo Serelep, né? Tirando o site do ar. Fazendo DDoS. Sendo Serelep eu tô sendo sarcástico, tá? Mas, conte... Cont <laughs> falar o quê? Vamos falar o quê? Né? Esse povo. E aí... Aqui, a da grid do futuro. Não, não... Não. não. Vamos falar da Grayscale aqui, indo pro finalmente, né? Aqui. Na, na live. Olha só. A Grayscale... Anunciou que eles fizeram um rebalanceamento dos fundos que eles têm, porque a Grayscale, para quem não sabe, tem diversos fundos, né? é, tem um portfólio de várias criptos no, nos fundos, com fundos, tem fundos de várias criptos, a Grayscale provavelmente é a maior hoje, e aí eles, é, quem tem acesso normalmente é, é mercado corporativo, né? instituições, mercado corporativo tal os caras, nesse rebalanceamento do fundo agora, olha só, os caras adicionaram Ada. E adicionaram cardano lá. Ou seja, os caras puseram uma porrada de cardano. Eu não achei exatamente quanto de cardano que os caras é, bombaram o fundo deles. Falaram que o fundo agora, na cesta deles, 4,26% é cardano. Então deve ser fácil achar o valor total do fundo. Né, eles normalmente publicam. E aí, os caras fizeram esse anúncio essa semana, né que puseram Cardano lá. Vocês lembram que a gente já falou sobre isso? A Cardano está rodando uma testnet agora de smart contracts e fez parceria com outras plataformas de smart contracts também. Então, aquela coisa que todo mundo reclama ah, o Cardano promete, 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 não traz smart contracts, não tem nada, não serve para nada, não é nada. Os caras estão fazendo alguma coisa. E alguém, pelo menos, tem um fundo grande que está acreditando no projeto dos caras. Porque se não acreditasse no projeto, como projeto, não estou falando em valor de, de moeda não, tá? Se não acreditasse no projeto como projeto, não ia pôr no fundo dos caras é, cardano também, né? Então, aqui tem esses trusts todos que a Grayscale tem hoje. Ó, os caras têm Bitcoin, Batch, tem Bitcoin Cash, tem Link, Decentraland, ETH e ETC, né? Ethereum Classic, Filecoin. Horizon, Litecoin, Livepeer. Tem nada de Livepeer. Até então é uma coisa que eu tinha que dar uma olhada depois. Stellar tem, não gosto, né? Não gosto no sentido de Tem um nível de centralização muito alto, mas aparentemente os caras acreditam aqui. Zcash Não sei, não sei digital Large cap fund. Não sei, não sei que que é esse, esse fundo aqui deles não sei o que é mas os caras têm um monte de criptomoedas aí investe até em bitcoin cash você vê. mas não tem bsv né tem bch mas não tem bsv né mas para ser justo trouxe aqui né pra vocês verem que a, a comunidade de cardano a, a comunidade de cardano os caras caem caem matando né falando aqui ó, das promessas porque o, o, o charles ele Prometeu algumas coisas e não entregou né? Tem algumas coisas que estão vindo agora Com um puto um atraso, sim Mas não entregou Então falou lá, smart contract ERC20, conversor de ERC20 Que ele prometeu é, Você poder transferir token ERC20 do Ethereum direto pra Cardano Né? É, mais de 100 tokens, mais de mil de apps Na plataforma falar, ó, Nada contra, Charles Mas, pô Né? ajuda, né? ajuda. É, tá aqui o post do cara e não entregou. tá começando a entregar agora, né? do smart contract falta ainda, mas tem um caminho. eu já disse, eu não, eu não consigo acreditar que os caras sejam um scam, visto a quantidade de material acadêmico, estudos que os caras estão lançando no mercado. tem uma porrada de coisas é só, procurar. vocês acham? Tá, papers os caras têm uma porrada de doutores. Os, e, o, e o Charles fala que é uma grande experiência que eles estão desenvolvendo. É, uma coisa nova. assim. Então, eu acredito que os caras estejam fazendo um bom trabalho. Eu gosto da proposta dos caras. Mas eu não acho legal vir fazer um monte de promessa. Porque, a, a, cara, a internet não esquece. O Twitter não esquece. Por né? isso que eu não prometo. Então, eu tento não prometer. Né? Eu, eu, eu sou do tipo que vai lá e mostra. Ó, fizemos. Quando você começou, cara, a gente tá trabalhando nisso faz um tempão, mas só tá aqui, ó. Negócio novo. Eu não fico falando, ah, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Tem é coisa que a gente gostaria de fazer, mas isso é um monte de coisa, né? Não significa vou, vamos entregar, porque, cara, uma startup pequena, sem investimento, com um time extremamente reduzido, pra gente é tenso. E olha que a gente entrega coisa pra caramba, né? A gente entrega muito mais do que muitas das grandes conseguem entregar com nada de recurso. Mas tamo aí, tamo... Mas é isso, é... Bom... ai ah, aqui, né? Vamos encerrar, então. Cadê? Putz, eu não coloquei o tweet na tela, né? Que topeira. Que topeira. Então, aqui, ó. Os fundos da, da, da Grayscale. Eu acho que essa eu tinha colocado. O tweet do, do cara zoando, né? O Charles, e falando, pô, olá Né? Prometeu aí, cara. Um ano depois. Depois o... Eu... Depois o print do tweet lá, falou: Ó, tá aí, print do tweet. Depois link pro tweet do cara, é né? Falou: ó, tá lá, prometeu, cadê? Cadê, né? Então, cuidado aí com, a, com as promessas, porque a, a internet não esquece, tá? Vou responder aqui: um, um, um Twitter, um, uma mensagem que o pessoal mandou lá perguntando se o blog descentralizado. É, como que era a pergunta? Peraí, peraí, peraí. Vou um, pergunta um, aqui. Um segundo. Ó, uhum. oh, colocaram lá. Estava vendo o seu site no blockchain que é inviolável e censurável. Você sabe se tem é a possibilidade de serem atualizados também ou uma vez colocado lá não pode mexer mais? Achei. Tá na tela. Aqui, ó. Né? Então, já para tirar a dúvida, também já responder aqui na live e, e depois eu ponho no Twitter. Os sites podem ser atualizados? Sim, pode ser atualizado, sim. Mas como que atualiza? Como que atualiza um site né, que é, é incensurável, está baseado em blockchain? Uma das peças desse blog é um smart contract, onde você coloca o post, você diz se o post está ativo ou não. E você é, linka o endereço do IPFS para onde ele vai puxar esse post. Então, como que funciona? Eu crio uma pagininha administrativa, está lá no, no, no GitHub, você coloca o descritivo, o título, tal, informações, sobe o arquivinho texto do, do Markdown, né? E coloca, inclusive, a ordem do texto, coloca a data, coloca uns metadados lá. Né? É, como se, é mais ou menos os metadados que você cadastra no RSS. E aí, se você precisar atualizar aquele texto, você pega o índice do. O número do índice do texto e faz uma nova publicação. Então, o, o, ele, ele altera o link. Então, mesmo que você tenha subido um novo texto, porque você sabe, se você alterou um texto no IPFS, é um novo texto. O anterior não sai de lá. Mas você altera o link. Então o Smart Contract ele está lá justamente para te ajudar a administrar. Quais posts estão ativos E quais posts estão inativos Tá É isso que ele faz, então você consegue Girar um índice e atualizar o índice Porque você vai lá e fala ó, O post 3 que estava apontando para esse Arquivo markdown, agora aponta para esse Outro endereço no IPFS E aí quando você carrega o site Ele traz o arquivo, o, ele, tra ele já tem o link Para o site atualizado E aí você consegue atualizar posts Dessa maneira tá? Então, respondendo aí a questão aqui pelo, pela live, só para deixar em branco. Aí eu, ponho, eu vou pôr essa resposta também lá no, no Twitter daqui a pouquinho. Beleza? Ou oh, falou na internet, me esquece da aposta de hoje. Sim, sim. E a aposta de hoje, eu quero falar de ADA. Vamos falar de ADA? né? Vamos ver como que vai ficar a ADA de novo. Não é que eu estou puxando o saco da ADA, não, mas acho que vale a pena. Como tá em. Tá em... Tá em alta o tema, vale a pena pegar essas moedas que fazem fazem mais barulho, porque a, a flutuação é maior, e se você está acompanhando aí durante o dia, porque eu sei que tem apostador aqui que acompanha durante o dia e vem apostar enquanto está aberta, vem depois apostar no chat, né? Os bots, os bots são 24 horas, os bots não dormem nunca, né? Vem depois olhar a flutuação, tá olha lá. Mas vamos olhar a Ada. Amanhã, hoje, hoje é dia 6, né? Que dia? Hoje é dia 6, então eu vou pôr aqui amanhã 7 do 7. A pressão da ADA estará positiva ou negativa? Em 7 do 7, positivo ou negativo? Vou mandar essa positiva. ADA. Ok, olha só. Tô abrindo ADA no CoinMarketCap pra gente. Tá no chat já, hein? Tá aberto, galera. CoinMarketCap. Vamos pegar a ADA aqui. Já vou pôr na tela, hein? Pra gente ver o Que pack tá Ó, a galera tá, a galera tá empolgada, hein A galera tá empolgada com a ADA Tá positiva, hoje E aí, a ADA vai continuar positiva? Ou não? Amanhã Tá, então leve em consideração o cenário Vai estar positiva ou negativa amanhã? Tá, pode usar seus bloquitos aí Pra apostar, vou até pôr na tela Aqui, ó Cadê? Nossa, o mouse tá longe. Eu, eu uso uma sensibilidade muito baixa é, para jogar Valorant e às vezes eu esqueço de trocar no mouse a sensibilidade e eu tenho que ficar arrastando o mouse várias vezes assim para conseguir chegar em algum lugar porque é, é, é muito baixa a minha sensibilidade. Para quem gosta de jogo, aí minha EDPi é trezentos, 301 de um. EDPi. Ah, então tá aí, ó. Galera, galera tá tá acreditando aí no positivo. Vamos usar os dedos aí porque o cara com 20% a galera a galera vai curtir eu tava usando 279 Peter 278 278 mas em, em nível em, em jogando ranqueado em elo mais alto assim lá perto dos Gold da vida os caras mandam umas flecha cara que você tem que você tem que fazer um movimento muito rápido pra, e muito certeiro e quando tá muito baixo, eu, eu fico me batendo no teclado, me bato na mesa, tudo, e o mouse não chega. Eu tava muito baixo. Então eu tive que. Eu, pra mim, eu tive que subir um pouquinho a sensibilidade do mouse. Tá em 300. Eu tava com 314, que é a mesma do Scream. O Scream é, é, é. Ele é famoso por dar headshot no Counter-Strike, no Valor é a mesma coisa. Né? 900 de DPI, cara, nossa, já é... não, aí, aí é bastante. Você joga só com o pulso, né? Movimento super leve de pulso. Eu, eu cara, não tenho um mousepad aqui de eu, eu, eu dou o, o meu, meu agente dá, dá um 360, é um curso de 45 centímetros. Cravado. Então, o Scream, o Scream, ele usa 314. Eu tentei 314, mas eu achei muito rápido para mim, pro tipo de jogo que eu faço. Só o one tap. É. Só o one tap. É minha, minha meta. É minha... Eu só treino o one tap. Eu sou, sou... Cara, eu sou filho do screen, cara. <laughs> Se for jogar aí, ó. É... É... é tô, sou seguidor do screen. Sou, sou... Sou filhote de screen. É. Né? Agem lab, age lab. Ele tá destruindo no valor. não tá jogando muito bem. Tá. Ah, então eu... Aí eu baixei. Baixei. Tô com 300 de DPI agora. Então, aí tá mais confortável para mim, tá bem confortável, assim. Mas é, sim, um dia a gente chega, né? Um dia a gente chega lá nos pró da vida. Mas é isso, galera. Então deixamos os, os assuntos, os assuntos aleatórios, lembrando que ó, ao chegarmos a 150 aqui, sorteio de Treasure One mais curso no valor de mais de setecentos reais para os inscritos no canal da Twitch. Ah, tá? mas deixa seu follow, comenta. Acompanha o canal todo dia agora às 8 da manhã Morning Crypto ao vivo Depois eu subo no YouTube Com calma, no dia seguinte, uns dias depois Depois é para o YouTube Mas se você quer assistir os vídeos durante o dia Até né, 14 dias, os vídeos anteriores que a Twitch mantém Se inscreve no canal Deixa aqui seu Amazon Prime de graça Já ajuda a gente pra caramba Obrigado pelas mensagens, obrigado pelos primes Obrigado pelos uh, resubs. Valeu, Thales. Valeu, Pump, Porto, Thiago, F. Bronza, Dema Barreto, Dema Barreto. Valeu a força, galera. Vocês ajudam demais o canal. Galera do bloco, se cuidem. Lembrem-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Até mais. Tchau.